Olá pessoal, sou a professora Simone de Oliveira e quero dizer que é uma alegria estar aqui no EAD Talk do CIAED, não presencialmente, infelizmente, mas podemos manter o mesmo nível das nossas reflexões, né? Tanto quanto estivéssemos presenciais. Antes de iniciar as nossas discussões, eu gostaria de falar um pouquinho quem eu sou, de onde eu venho, qual a minha trajetória, porque afinal de contas cada um de nós carrega um pouquinho da sua história, né? Não é letra de música, mas também é verdade para nós. Então, eu sou graduada em duas licenciaturas, depois eu fiz duas especializações na área de educação e tecnologia, fiz mestrado em educação, fiz doutorado em informática na educação e sou professora há 20 anos na educação básica, no ensino superior e atualmente sou sócia fundadora e CPO de uma empresa chamada GoMining. A nossa empresa ela é educacional e que desenvolve tecnologias para a área, tanto da educação básica como do ensino superior. A nossa proposta é trazer e apoiar cada vez mais a ação do professor em sala de aula, né? Então, a partir daquilo que nós encontrávamos como dificuldades, seja do aluno, seja na sua escrita, como dificuldade no processo de avaliação, a gente trouxe essas realidades para a empresa e dentro dela começamos a desenvolver algumas soluções que podem apoiar. A partir disso, eu trago algumas reflexões para que a gente possa juntos pensar sobre temas tão importantes da educação agora, na atualidade. Se alguém ficar com alguma dúvida ou quiser contatar comigo, todos os meus contatos estão ao final da apresentação. Então eu deixei lá meu e-mail, meu WhatsApp e será um prazer, será uma alegria continuar conversando com cada um de vocês, certo? Se alguém quiser mais algum material de apoio ou quiser a apresentação na sua íntegra, porque eu vou passar muito rapidamente para que a gente cumpra com o tempo estabelecido. Mas fique à vontade, pode entrar em contato e nós continuamos a nossa reflexão. Certo, pessoal? Um grande abraço. Minerando ideias. Então, nós vamos aqui minerar algumas ideias sobre a aprendizagem ativa, que pode ser uma prática de autonomia e felicidade. Para isso, nós vamos passar por alguns tópicos principais. Primeiro, o que é aprendizagem ativa? Segundo, qual a relação entre a metacognição e a aprendizagem ativa? Terceiro, as tecnologias digitais e educacionais. Quarto, como potencializar as metodologias ativas para o exercício da autonomia e da felicidade? Minerando essas ideias, nós vamos passar por alguns conceitos que fazem parte desse processo, como, por exemplo, aprender, apreender, construção do conhecimento, objeto e sujeito, a aprendizagem ativa, a metacognição, as tecnologias digitais, estratégias que nós utilizamos dentro desse contexto do uso das tecnologias digitais e autonomia e felicidade. Bom, pelo tópico número 1, o que é aprendizagem ativa, nós podemos iniciar por esses dois conceitos, aprender e apreender. Quando nós pensamos no aprender no sentido literal da palavra, lá no dicionário, nós encontramos receber informação. Então, o aprender no sentido de receber informação é um processo passivo. Agora, quando nós nos referimos a apreender no sentido de apropriação do conhecimento, aí é necessário que o aluno possa apropriar-se, possa assimilar, possa entender, compreender. Porque toda a apreensão, ela não é passiva, ela é ativa. Aqui o aluno passa a ser o centro, o sujeito ativo desse processo. E quando nós pensamos no processo da aprendizagem ativa, nós temos alguns pressupostos, né, que nós já ouvimos falar de tantos teóricos da nossa área da educação, que é, por exemplo, a significação, a criticidade, a problematização, a praxis, a continuidade e ruptura, a historicidade, a totalidade, a criação. Quantas vezes até hoje, né, e quantos desses temas são emergentes nas nossas discussões sobre educação. Também a aprendizagem ativa, nós podemos perceber que não é algo novo. Já há tantos anos nós ouvimos os nossos teóricos, nós lemos, estudamos
sobre aprendizagem ativa, talvez não utilizando essa terminologia, mas na construção desse processo, né? Quando nós estudamos a estrutura cognitiva do sujeito, quando nós trabalhamos com aprendizagem significativa, quando nós entendemos o aprendizado como um processo ativo, quando nós entendemos a importância da inserção do indivíduo no seu grupo social, porque ele aprende também nesse contexto. Quando nós conseguimos entender todos esses conceitos, relacioná-los, nós temos aqui o quê? O conceito de aprendizagem ativa. Com isso, podemos dizer que toda aprendizagem, para nós podermos chamarmos de aprendizagem, é ativa. Ela é ativa por quem? Pelo sujeito, não pela metodologia que nós estamos aplicando, mas é o sujeito o ativo desse processo. A aprendizagem ativa é um ponto de partida para avançar nos processos mais profundos de reflexão, de integração cognitiva e de reelaboração de novas práticas. Aqui nós temos já teóricos da nossa área que há quanto tempo, há quantos anos já falavam sobre isso e que apontavam para nós que o aluno precisa estar no centro, como um sujeito ativo do processo. O próprio Paulo Freire, né, estimulava a pedagogia já da problematização. Na qual o conhecimento tem origem na ação. O ato de conhecer envolve um movimento dialético que vai da ação à reflexão sobre ela e desta uma nova ação. Então, aqui, Paulo Freire já coloca para nós também o aluno no centro desse processo, como sujeito ativo. Agora, nós podemos relacionar o que liga a aprendizagem ativa, né, à metacognição. Quais são os processos de metacognição? Qual é a essência da metacognição? A metacognição também não é algo novo, né? A gente já percebe ela em várias teorias, inclusive de Piaget, e desde a década de 70, os Estados Unidos vêm já estudando sobre a importância da metacognição na aprendizagem. E nós percebemos duas essências principais na metacognição. A primeira diz respeito aos processos cognitivos mentais, alcançados pelo próprio sujeito, e a segunda refere-se ao efeito que a consciência do próprio conhecimento influenciará na conduta e nas decisões do indivíduo, pois a partir da consciência dos processos cognitivos torna-se acessível poder controlá-los. É o sujeito na ação, é isso que a gente percebe novamente. Aqui nós temos as três etapas da metacognição. A primeira é o conhecimento sobre os próprios processos cognitivos. Em perguntas muito simples, eu posso pensar o que eu já sabia sobre isso. A segunda etapa é a tomada da consciência desses processos, ou seja, o que que eu aprendi, né? E a terceira é o controle e a regulação, né? Toda a parte que nós já estudamos, por exemplo, já refletimos na nossa área sobre autopoiese, né? O que posso ainda aprender sobre isso? Aqui é a parte da nossa criação. Tudo isso envolve, faz parte do processo de metacognição. Então, nós podemos relacionar de forma muito próxima a aprendizagem ativa com a metacognição. A metacognição, ela pode estar intrínseca na aprendizagem ativa, nas nossas escolhas de metodologias. Aqui tem um desenho que tenta um pouquinho explicar, né? Nesse processo de construção do conhecimento, então nós podemos trabalhar com a aprendizagem ativa como uma concepção, como um fundamento da nossa prática, utilizando as etapas da metacognição no nosso planejamento docente, utilizando estratégias e metodologias que respondam à aprendizagem ativa, ao sujeito como centro do processo, e que respondam à metacognição. Então, esse seria o ideal nosso, né? Se eu conseguisse trabalhar com essas três perspectivas, eu consigo trabalhar a construção do conhecimento, eu consigo potencializar no estudante a construção do conhecimento, ser um mediador, apoiá-lo nesse sentido. Relacionando a aprendizagem ativa à metacognição, nós temos nos dias atuais as tecnologias digitais e nós também não podemos esquecer delas, porque elas estão inseridas no contexto dos nossos estudantes, né?
Na contemporaneidade, os estudantes, crianças ou jovens são extremamente influenciados pelo mundo da tecnologia digital, normalmente descartado nos espaços escolares. Então, aqui é o nosso resgate também dessa realidade. Quando a gente trabalha o conceito da aprendizagem significativa, significativo, o que é significativo hoje para o nosso estudante, né? Ele está envolvido nesse mundo digital. E como trazer esse mundo digital para a nossa perspectiva de construção do conhecimento e utilizar a nosso favor? Então, esse é um desafio muito grande para toda a nossa área. Nesse sentido, a gente pode se perguntar aí que tipos de tecnologias digitais propiciam mais aderência na construção do conhecimento. Então, aqui ficam algumas dicas, né? Tecnologia, software, jogos, gamificação, todos os softwares, aplicativos que a gente possa ter acesso, nós podemos analisar a partir dessas perspectivas. Eles permitem a interação, a interatividade, eles propiciam ao nosso aluno a problematização, o desafio, a autonomia, o raciocínio, o desenvolvimento do pensamento crítico, a avaliação, a análise, a criação, são algumas das dicas que nós podemos utilizar, ou da percepção, para a escolha das nossas tecnologias. Aqui, só para a gente lembrar um pouquinho, né, como nós aprendemos, aqui eu entrego um pouquinho a minha idade também, como nós aprendemos e hoje como nós ensinamos. São mundos completamente diferentes, né, que constantemente nos desafiam. Mas mesmo com toda a introdução da tecnologia na área digital, nós aí não precisamos ter medo, robôs não vão substituir professores, né? Nós lembramos do que o Paulo Freire sempre escreveu com tanta propriedade para nós, que ensinar é uma especificidade humana. Então, nós não precisamos ter medo diante das tecnologias que hoje nos apresentam, nós precisamos pensar em como elas respondem ao processo de construção do conhecimento. Se elas têm aderência, se elas não têm, que concepção elas representam, isso para nós é super importante. E dentro desse contexto da aprendizagem ativa relacionada à metacognição com o apoio das tecnologias digitais, como nós podemos utilizar todas essas possibilidades para o exercício da autonomia e da felicidade, né? Então, nós temos vários teóricos que já trazem há quanto tempo para nós a reflexão sobre a autonomia. E a autonomia, ela é de novo o desafio do ser, do sujeito estar na ação, do sujeito ser o centro desse processo. Nas palavras de Paulo Freire, afinal, minha presença no mundo não é de quem apenas se adapta, ou seja, de quem recebe, mas de quem nele se insere. É a posição de quem luta para não ser apenas objeto, mas sujeito também da sua história, ter essa intervenção na história, na sociedade e na nossa própria história. Aqui tem alguns exemplos de escolas, projetos que hoje em dia, do Brasil e do mundo, utilizam metodologias ativas que mudaram a sua concepção de aprendizagem, que trabalham a partir da aprendizagem ativa e escolhem metodologias que respondam a essa aprendizagem. Porque quando a gente utiliza o termo ativo, ativo é o sujeito, ativo é o sujeito que está no processo de aprendizagem. Agora, a metodologia, ela responde a essa ação do sujeito, ela responde a essa necessidade da ação do sujeito. E aqui tem alguns exemplos, né? Mas então, qual seria a tarefa primordial da educação se não levarmos a aprender a amar, a sonhar, a fazer nossos próprios caminhos, a descobrir novas formas de ver, de sentir, de perceber, de ousar, de pensar diferente, a sermos cada vez mais nós mesmos, aceitando o desafio do novo? Aqui a gente tem um pouquinho da reflexão de Rubem Alves, né? Qual é o sentido da educação diante de tudo isso? Para que que nós utilizamos, para que que nós estudamos aprendizagem ativa, metacognição, as tecnologias digitais, se não for para isso? Para aprender a amar, a sonhar, para sermos cada vez mais autônomos diante dos desafios desse mundo. Em síntese, a aprendizagem se dá por construção do sujeito ativo, em que podemos usar estratégias de metacognição para apoiar o estudante na tomada de consciência do próprio conhecimento. Este processo poderá ser acompanhado por tecnologias digitais disruptivas, com o intuito de potencializar competências e habilidades que desenvolvam a autonomia e a felicidade. O sentido da educação está no aprender para saber pensar,
ter autonomia para ser aquilo que a gente quiser ser, de forma que cada pedacinho do caminho seja uma oportunidade de ser feliz, de experimentar as nossas forças e potencialidades. É para isso que a educação existe, é para isso que nós ensinamos, é para isso que nós estudamos. Aqui ficam algumas dicas de tecnologias que podem ser usadas em sala de aula e que respondem, que nos apoiam no processo de aprendizagem ativa. Agradeço a atenção de vocês, me coloco à disposição para continuarmos as nossas reflexões, para conversar, para lives. É só entrar em contato por e-mail que nós podemos agendar as nossas discussões. Muito obrigado a todos, um grande abraço.